geral tá vindo forró aí, já ouvindo forró, hein? Ai, ai, credo que delícia. Ai, ai, credo que delícia. Ah, forró da sábado. Aí, vamos lá, Tarzan tá vindo hoje aí, vamos pescar com o primo Tarzan, Betão, vamos ver o que vai dar. Ó, ai, ai, credo que delícia. Ai, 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 credo que delícia. Alô, porra arrumada, hein? Ó, cheirão bom, ó, ar puro pros meus turmão, coisa gostosa que é isso aqui. Chegar cedinho, clareando o dia aqui na beira do mato, sentir cheirão da relva, cheirão de orvalho molhado, cheiro do mato molhado, misturado com cheiro de flor da noite. Vou te falar pra você, hein? Show de bola, tem um pé de dama da noite aqui perto do poção, mas é esse, fala um perfume de manhã cedo que eu vou te falar, e à noite, show de bola, maravilha, isso é privilégio, né, show de bola. Vou fechar a porteira aqui, vamos começar a cuidar da Lisa, tá, então deve estar chegando aí, porcaiado, fazendo um regaço aqui, ó, oi. Ó, porcaiada arregaçando com as nascentes aqui. Aí o bicho que fuça. Ah, Eduardo tá aí. Aí o Eduardo. Não. Pousou aí, mano? Não. Não? Não agora. Aí. Aí que beleza. Certo. Bom, graças a Deus? Bom, graças a Deus. E o senhor? Não. Deixar uns curimba? É, meu pai e minha mãe ontem veio, pegaram um, hoje não. Ele estava ali embaixo ontem? Olha lá, o Eduardo já servou no almoço, piaparona. 43 centímetros, você é fácil não, hein? Ah, lá vai pegar umas pardas. Garantindo o assadão pro almoço, a bitela. Aí, olha lá, chegando. Agora sai, hein? Peixe já pra fritar? Agora sai o almoço. Aí, ó, pra sair o fritado, ó. Aí, eu pensei que não ia nem ter mistura hoje, velho. Vai ter, tá bom mesmo? Vamos. Vamos ver. Tá bom, Betão? Ei, acabou de pegar? Vamos, graças a Deus. Irmão? Aí o Eduardo pegou. Olha, pai. Aí. Opa, 43 centímetros. Aí, ó, que beleza. Em lapa de piapara, mano. Rapaz. É grande, já dá pra nós três. Olha lá, daqui, o almoço tá garantido, oh, velho. Bom dia, beleza? Aí e a Teca? Já tá dando uma esfrega nos biquinhos aí? Ontem tava quieto, não pulava um peixe, só de tardezinha. Agora cedo joguei farelo, joguei muita ceba, ó. Agora cedo parece pipoca, nunca vi pular tanto curinho igual pulou agora. Mas também a lua mudou, acho que... Mudou essa noite. Né? Não, mudou não. De ontem pra cá. De ontem pra cá, né? É. Vai começar a pegar peixe de hoje pra frente. Tá, cara. Um dia não tá pegando. Tá. Thank you.
Aí o bom demais da conta. Garantindo, fazendo um almoço. Quase bom, mostrar um negócio pra vocês. Isso é novo, ó. Vocês têm visto no vídeo aí o pessoal perguntando, comentando. Ô, campeão, tem vontade de comer um peixe desse aí que você faz assado aí e tal, né? É bom mesmo, é melhor de bom, não tem pra ninguém. Entrou? Ele tá lá? E é isso aí, é bom mesmo. Isso aqui é uma comida fina. É pra pouco isso aqui, né? Qualquer um, todo mundo que experimenta isso não, tá bom? E o pessoal perguntou como é que faz, se tem algum segredo, tal e coisa. Não, é só pôr, eu faço só no sal grosso. Só que o segredo tá no fogo, tá bom? Faz o foguinho, deixa queimar a lenha, queimou a lenha, junta folha, umas folhas das árvores aí. Não as folhas muito secas que vai dar lavareda. Cata as folhas marrom, que ainda não tá bem seca, tá bom? Aí você põe por cima, deixa queimar um pouquinho. A fumaça daquela folhagem junto com a da madeira, que vai defumar o peixe. Não pode ter muito calor, não pode ter muito fogo. Tem que deixar o fogo brando ali, a brasa brando, você põe a mão ali, você vai perceber. E deixa ali o trem cozinhando. E nem deixar assar muito, o peixe não pode assar e ficar seco. Ele tem que cozinhar naquela fumaça ali. Ele vai ficar defumado, fica um gosto de defumação, que eu vou te falar pra você, velho. Pessoal que come aqui, chega a chupar os espinhos, velho. Não tem pra ninguém, bom demais da conta. Melhor de banho, olha só. Aí, esse vai ser o almoço do Tarzan e do Beto. Aí, será que o Beto vai gostar disso, hein? Aí, surpresa pra você aqui, rapaz. Aí, trem bonito. Ó. Tem pra ninguém, hein? E o melhor de tudo, é uma comida rapidona, rapidão, ele, o peixe ele cozinha rapidão, você põe ali na brasa, ali no calorzão, ele vai com escama, ela tá, não tira a escama, põe sal grosso dentro da barriga, tira a barriga, dentro da barriga, e põe o bichão ali, já tá cozido, faz uma sarmourinha, vai pôr e manda. Aí, ô, melhor de bom! Ah, e aí? Bom, hein? Tá com fome? Você gosta de Deus? Você gosta de Deus? Gosto, e né? De peixe? Também. Vixe! Não, experimentar um danado desse agora. Ai, é um mesmo pra cada um? Oh! Ai que beleza! Ai que beleza! Vai dar bom, hein? Vai, tá bom. Faz um pedaço de comida pra mim? Será que tá pegando peixe? Eu não quero. Você pegou a bolsa dela e pra praça hoje? Como é que ela vai sair? Olha lá, Beto. Olha lá, tá vendo? Pegou a bolsa da mulher dele. Como é que ela vai sair pra cidade hoje, ó? Olha lá em casa. Ei, ah. Eu estava pegando você com essa bolsinha. É, vai. Quanto ela fala. Pega no mundo com a mão. Você trouxe comida, Beto? É bolsa de macho. Esqueceu de mandar um... Não tem garfo? Deve estar vendo a mamita. O coronel trabalhando na hora dessa, hein? Estou. É, bem feito para ele, né? É. É, filho. Você está trabalhando? Ele falou que... Ele vai trabalhar até 70 anos para comprar uma fazenda no Mato Grosso. Para pescar. Ele tem que trabalhar até o 100, né? Coitado. É duro ser pobre, né, rapaz? É, você é o couro bicho. Aí, rapaz. Olha lá, ô, campeão. Ô. Minha boia tá lá em cima. Tá vendo ela? É, o cara aí, tá ó. Falando aqui, ó. Mas ela tá mexendo? É? E ele tá pego? Tá pego ainda. Ah, vou lá tirar ele, eu entro lá e pego ele. Lá? É. Olha lá, campeão, vamos pegar esse peixe. Eu entro lá, vamos lá, nós vamos pegar ele. Vamos comer, nós vamos lá pegar ele. Nós vamos pegar esse peixe, campeão. Meu irmão tá parado lá pra ver se pula na água, mas não apareceu mais. Agora, olha, rapaz, passou. Mas a boia, dá pra ver ainda ou não? A boia tá grudada com ele. Olha que ele enrosca no corpo, ali ele sapateia pra um lado. Mas agora dá pra ver a boia ou não? Tá sumida. Não, tá sumida. Ele tá passeando aqui, ó. Sobe e desce, sobe e desce. Ah, vai pegar ele. Eu escutei outro pé lá. É grande? Aí, campeão, vamos pegar esse peixe, campeão. 5 quilos. Aí, ó, vamos comer um é, peixe aí. É, não, obrigado. Olha, rapaz, olha o filé do Corimba. Olha que me fez comigo. Olha que ele enrosca. Eu até foi pra mim, não é do rapaz não, porque ele perdeu só o coisa, não perdeu a boia. Depois então você filé, perdeu a boia. É, ele levou com boia com tudo. Ai, filé que o campeão fez pra mim. É, grande, bicho. Você pode, na hora que te enrosca lá, você vai ver. Ele vai tacar na hora que você vê, você fala, eu vou entrar lá na água, vou pegar nessa boia. Rapaz, é grande. É, mas pega, bicho. Tenta aí, eu vou comer um pedacinho, só pra experimentar. Tá.
Pô, a hora que você vê a boia, você me grita. Eu não grito. Eu vou lá ver ela. Quando você vê a boia fincar, você grita. Aí não vai correndo. Espanta o bicho pra baixo. Cada puta, ele tá enroscado ainda. Se ele passar a mente enroscado, ele é meu, eu que tem, né? De quem tirar, né? Mas sabe só, cara, eu acho que eu mesmo, porque primeiro ele não mordeu o anzol, ele só me roubou, tu vira. Na hora dessa vez ele mordeu o anzol, só que a minha linha, e eu não destravei o molinete. Quer dizer, essa enfiou na boca dele, tá, né? Mas fica uma grudando no céu da boca, mas não saiu. Hein, Capial? Essa grudou na boca dele, então. Dourado. Vai, tá lá pego ainda? Tá lá pego. Vamos tirar dourado, viu? Será até quando? Vamos lá, entra lá e tiro ele. Vamos lá, entra lá e tiro ele, tá nascendo. Do lado de lá ele tá? Não, ele tá do lado de cá? Tá só o gancho lá, moço. Vamos ver, ó. Aí, que beleza, ó. Tamanho do piau, mano. Dá 1 quilo esse piau, olha. Olá, Mordene. Pesco o dia inteiro, o peixe não pega. Você vem aqui ver o amigo pescar, ele garra lá sozinho. Acho que eu vou largar lá pescando sozinho, viu? Aê! Vem aqui, pum! Vou lá pegar meu bocó. Larga aqui pra você pegar um curinho. Pesca, vai. Tá. É uma luta pra tirar um curimba aí que eu vou te falar pra você. É uma luta aqui, ô campeão. Tirou? Aê! Olha lá os bichão. Vai dar uns asas amarelas grandes, né, pai? Dá. É isso é grande. Rapaz, põe no pé na orelha. Pelo amor, tá brabo, hein? Nossa senhora. Jesus amado. Põe o bicão dele, vai ser Eduardo. Eduardo. Então você pescou. Aê! Olha lá o bitela. É? O dia inteiro, né, pesquei um? Final de pescaria, 6 horas da tarde, já tá querendo escurecer agora, já começou a esfriar também, ó. E é isso aí. Agora essa temporada agora é meio fraco, o curimbato tá começando a encostar no poço, começando a cair cerveja. Você viu o tanto de peixe que pulou? Viu aí a peixada pulando? O pessoal que já tá pescando aí há mais tempo já pegaram uns par de curimba hoje, curimba bom. E vai ficar melhor, tá bom? Eu vou encerrando o dia com esse aqui, bitela desse piau, ó. Oh, olha o tamanho desse piau, parece piapara, mano, olha só. E dá 1 quilo esse danado aqui, ó. Teve bom demais, ó, teve bom demais, dia maravilhoso. Pesquei com meus primos, pesquei com as companheiradas aí pra cima, dia maravilhoso, passarinhada cantando. E é isso aí, tá bom? Tá chegando agora, já se inscreve no canal, vai deixando teu like no vídeo aí se você gostou, mostra o capial pros teus amigos. Até a próxima, vai ter mais pescaria boa pra vocês. Tchau, obrigado!